Esse ano aqui saiu 580. Quantos vocês já pescaram? Acho que até abaixo de uns 150. A gente está vendo a pele do pirarucu como um dos grandes potenciais para que possa pagar os custos, despesa e sobrar para a comunidade também alguma coisa, né? E a pele ela agrega muito no quilo desse pirarucu. Então a ideia também de processar esse pirarucu aqui na salgadeira, na indústria, justamente é tentar aproveitar esse subproduto. Porque muitas das vezes o subproduto está indo para o frigorífico, essas coisas, e não está ficando na comunidade. A ideia é que a gente faça esse processo e esse recurso da pele possa ficar na própria comunidade. Eles tiram a escama dele, né? Aí ele tira a manta, aí vem para essa parte aqui que está sendo retalhada. E vai ter aqui para essa salga. Aqui é onde vão salgar ele.